Mídia Gamer, aonde você encontra tudo em jogos em mídia digital. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos vendo o personagem e hoje estamos aqui no nosso servidor. Vocês podem ver o jeito que eu tô aqui. Tô cabeludo, barbudo e sem camisa, cara. Deixa eu ver aqui. E olha só que coisa linda, mano, personagem. Bichão aqui todo parrudão, olho verde, barbudo. E as torretas estão funcionando aqui, cara. Dá uma olhada aqui no bagulho. Então já sabe, né? Deixa o seu like. Adiciona os favoritos desse vídeo. Compartilha pros seus amigos. E bora pro vídeo. É o seguinte, galera. Estou aqui falando pra vocês a respeito também de uma coisa que eu gostaria de estar deixando bem claro pra vocês. Que estamos com uma nova plataforma de fazer live. Sim, o Cube TV, ó, Cube TV, coisa linda, cara. É uma nova plataforma, onde vai estar na descrição tudo que vocês precisam saber pra estar entrando lá. É um aplicativo de celular, vou estar mostrando pra vocês aqui antes que eu me esqueça. Deixa eu estar mostrando pra vocês e depois não falar que eu tô falando besteira, cara. Deixa eu tentar focar aqui, ó. Ó, é um aplicativo de celular, tá? Onde você vai estar entrando aqui nessa conta aqui do Tio Metralha. Vamos ver se vai focar. Focou, olha lá, ó. Tá vendo ali, ó? É só entrar ali, adicionar o Tio Metralha e ser feliz, cara. A gente vai estar fazendo as lives ali diretamente, ali, sempre. Eu ia fazer no Twitch TV, mas aqui no Cube TV dá mais resultado, tá? Então a gente vai estar trazendo as lives sempre. Espero que vocês gostem. Deixa eu ver o seguinte, cara, como é que tá aqui a situação. Deixa eu ver aqui. Ah, tá, o bicho não tem nem comida, não tem nada, galera. E esse aqui é o servidor do Tio Metralha. Às vezes abre um pouquinho tarde, mas a galera tá entrando, ó. Estamos aqui com 5 pessoas online. Normalmente, sempre na parte da tarde, sempre o pessoal entra mais, né? Então, mano, eita, pipoca, o que é aquilo, velho? O urso matou o carne aqui cegadinho, velho. Só vim aqui pra pegar carne, cara. Só vim aqui pra pegar carne. Hoje nós vamos dar continuidade. Eu quero fazer uns testes ainda. O servidor, a gente fez algumas mudanças no servidor, tá? O que que aconteceu? O servidor, ele estava com problema. Na situação da choca de ovo, maturação e tal. Cara, dá uma olhada nessa neblina aqui, olha, no meio da floresta, cara. Dá uma olhada nisso daí, cara. Olha a imersão que a gente consegue ter no Ark. O quanto que o jogo mudou. Eu gostaria de ter alguns gameplays comparativos para estar mostrando para vocês o quanto que o jogo mudou, o quanto que o jogo evoluiu, o quanto que ele está melhor, né? O jogo em si, ele tem muito, muito, muito que melhorar ainda, né? Em relação a alguns bugs que acontecem. Mas, meu, o jogo está perfeito, né? O pessoal vem falando muito bem do jogo. Então, vamos ver o que que acontece daqui para frente. O que eu quero passar pra vocês? Deixa eu ver aonde eu estou. Vamos colocar em aqui. Abrir o mapa.
cara. É aqui que eu tenho que ir, né? Se eu não tô enganado, é aqui mesmo. Só tem que ficar meio esperto com a... com o problema aí da nossa estamina. E subir um pouquinho mais alto, porque sempre tem aquele estilacoléu aqui na Redwood, né? E muitas pessoas me perguntam, metal, onde é que tem metal, cara? Onde é que tem metal? Metal tem por aqui, ó. Tem tudo quanto é lugar aqui na parte da Redwood, tá? Tem outros lugares. Nós vamos passar pelo gelo, com certeza. Isso daí não é uma boa ideia pra mim, mas fazer o quê, né? Mundo de boot acabou de entrar no ar aqui, cara. Mundo de boot. Estou no gelo, estamos aqui na parte gelada do mapa, né? E o que que eu vou fazer, cara, lá? O castelo é logo lá na frente. Só pra vocês terem noção, a imersão que a gente tem. Olha o castelo lá na frente, ó, tá vendo? Então, quer dizer, automaticamente, o Ark em si, no Xbox X, ele tem uma visão melhor, ele tem um sistema de renderização de distância bem melhor em relação ao Xbox normal, né? Eu senti essa diferença, senti que muitas coisas mudaram, mas ainda a gente consegue ver alguns serrilhadinhos, alguns bugs, algumas coisas que basicamente aparecem aí pra gente, cara. E eu vou fazer o seguinte agora, eu vou tentar pegar um pouco de estamina, nós vamos descer na Ravina dos Dragões, vamos atrás de alguns ovos, ver como é que está a situação. O pessoal tava reclamando, não tá respawnando ovos, metralha. O que que tá acontecendo? O servidor tá com algum problema? Não, o servidor não tá com problema, galera. Deve ser algum problema de respawn, limite de respawn, alguma coisa do gênero, cara. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Vocês viram ali que o bicho pegou ali, né? Ah, e mais uma coisa, o Raptor, cara, ele tá desmontando, ele tá tirando você da montaria, sim. Ah, mas tá sério, cara, marca pra tu ver. Ele desmonta você e não tem essa não, cara. Ele desmonta mesmo. Você cai do seu dino. Eu vou em direção ao castelo ali, porque eu quero dar uma olhada se tem umas bases ali primeiro. Deixa eu ver aqui onde é que eu estou. Beleza. E mais uma coisa, cara. Temos... deixa eu ver onde é que nós estamos aqui. Aqui, ó, galera. Tem um lugarzinho bom pra fazer base aqui nessa cachoeira, né? Dentro da cachoeira existe uma caverna onde você pode fazer uma base bem bacana. Muitas pessoas já procuraram esse lugar, já fizeram bases ali e tal. Eu achei bem bacana o local. Só que o dano de estrutura de caverna, quando é um host, um servidor oficial, você tem aquela possibilidade de tomar 6 vezes mais dano, né? Hoje não, hoje eu mudei isso daí, eu coloquei o dano normal, que é 1%, né, no básico. Então, quer dizer, se você entrar lá, você não vai ter problema de sofrer tanto dano assim. Mas isso daí é no host no dedicated, ó, não dedicado, cara. Vamos ver se alguém fez. Ninguém fez base no castelo, cara. Coisa que eu acho raro acontecer, né? Normalmente sempre o pessoalzinho faz uma basezinha aqui, outra ali. Deixa eu ver, não tem ninguém aqui no castelo mesmo. Eu já tentei pousar, não deu muito certo, mas vamos lá, vai. Vou em direção aqui, vou dar uma geralzinha. Eu vou dar uma geral na base, no servidor aqui, só pra mim ver se eu consigo achar algumas coisas. Caraca, eu tô perdidinho. Eu tô mais perdido que segue em tiroteio, que isso daí é o normal do Tio Metal, né? Deixa eu ver aqui. Bom, aqui também não tem base. Falaram que tinha uma base atrapalhando aqui um negócio aqui. Não tem nada aqui? Deixa eu ver. Será que... ah, essa aqui era minha. Isso aqui eu posso até demolir depois que eu vou estar... foi aquela primeira base que eu fiz na live, lembra? Não sei se vocês se lembram. Foi aquela primeira base que eu fiz na live. Daí depois eu acabei deixando ela... deixa eu ver aqui, ó, tem mais uma basezinha aqui. Deixa eu ver, tem outra base ali. Eu acho que não são essas bases que estão atrapalhando o respawn. Não, tem outra base aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Ó, essa aqui já foi raidada, hein, velho. Essa daqui já... já levaram já pra onde deveria ir. Deixa eu ver aqui. Essa daqui já não deu nem nega, cara. Os cara raidou mesmo, sem dó, mano. Deixa eu tomar só a estamina aqui. Vamos logo pro nosso ponto de encontro, logo, cara. Isso nem sei, cara.
Tô perdidaço. Vamos lá, vamos lá. Já recuperou a estamina. Vamos lá, vamos lá. Agora vamos para o nosso ponto. Vamos logo lá achar o que a gente precisa achar. Que é já pegar os ovos e já partir para nossa base de volta, cara. Eu nem me recordo o lugar, cara. Eu tô perdidão. Cara, a ravina A ravina dos dragões, eu sei que fica pra trás, cara. Eu querendo ir pro outro lado. É pra trás. A ravina dos dragões fica bem pra trás, cara. Eu querendo ir pra outro lugar, mano. Olha lá. Eu querendo ir pra trás, velho. Logicamente que pra achar a nossa base vai ser rapidão também, né, mano? Deixa eu tirar aqui. Bom, galera, eu gostaria de falar pra vocês o seguinte. Então, não se esqueçam de ir pra Cube TV, cara. Uma plataforma excelente pra estar fazendo lives. Onde eu vou estar fazendo minhas lives lá. É, vou tentar fazer lives diariamente ali. Pra estar tendo um contato com vocês, né? Trocar ideia, bater papo, jogar. Até mesmo interagir com vocês. E o link vai estar na descrição pra vocês estarem acompanhando tudo, tá? Bom, vamos lá, cara. Eu acho que eu vou dar aquele cortezinho maroto. Bom, jovens, voltei aqui. Vocês podem ver, já chegamos aqui na nossa localização, onde precisamos estar, né? Aí na nossa... tá ligado, né? Na nossa ravina dos dragões, cara. Então, eu vou pegar uma batata aqui que eu preciso comer, cara. Pegar as batatas. Vamos comer batata, cara, que eu tô precisando comer. Recuperar um pouquinho de tudo aqui. Água, energia, tudo que eu preciso. Por quê, galera? Porque agora a gente vai entrar nas avirmas. Vamos ver se a gente consegue achar. Tem um Quetzal ali, ó. Olha o tamanho desse Quetzal. É grande, né? Quetzal, né? Tentar pousar em cima do Quetzal, cara. Vamos tentar pousar em cima do Quetzal. É level baixo, cara. Level 9. Vamos lá, vamos nas ravinas. Vamos na ravina lá dos dragões e vamos ver o que a gente consegue. Bom, sabemos que podemos morrer ou podemos conseguir algo, né, bom, né? Tipo um ovo level alto, coisa que a gente tá precisando. Mas vamos lá, vamos ver. Não tô vendo nenhum respawn, não tô vendo nada, não tô vendo nenhum dragão. Então vamos pro pau, cara. Foi bem devagarzinho que de repente vai que eu já acho um ovo aqui no primeiro ninho. Cadê? Ah, eu acho que alguém já veio, cara. Não tem um dragão voando aqui, ó. Quando não tem dragão, quer dizer que a galera já veio, já matou os dragão, já rapelou tudo, olha lá. É, realmente não temos dragões aqui, cara. A galera já pegou todos os ovos. Ó, não tem nenhum dragão ali, vocês podem ver. Não tem nenhum dragão. Olha lá. Tá tudo vazio, cara. Putz. Dei pernada à toa, mano. Olha lá, ninho vazio, sem nenhum dragão. Caraca, mano, o pessoal não tá deixando. Cara, é incrível o quanto que o pessoal vem buscar ovo aqui, mano. O pessoal tá querendo fazer um criame de dragão, cara. É, não existe nenhum dragão aqui. Não existe dragão, não existe ovo, não existe nada. Tomei que tomei bonito. Vou ter que dar uma aumentada no respaldo de recursos, cara. Quem sabe as coisas melhoram. É, ali não tem também. Ali não tem. Caraca, velho. O pessoal rapelou geral, velho. Não teve jeito. Ali também não tem. Aqui também não tem, ali não tem, não tem.
Infelizmente não tem. Vieram aqui, já mataram tudo os bichos aqui. E já pegaram os ovos. Vamos na ravina um pouco mais fundo ali. Pra ver se a gente... Ah, se a gente não achar, a gente vai com as mãos abanando, né? Pra base, porque... Não teve jeito, cara. E agora? O que, que eu posso fazer? A culpa já não é minha. Tem que ter dragão. Se eu ver dragão, eu tô contente. Se eu ver dragão, quer dizer que tem ovo. Bem devagarzinho. Não tem dragão. Ah, tem dragão. Tem dragão. Tem dragão aqui, tem outro. Ai, mano, não. Caraca, velho. Puta, esses dragões são muito chatos, mano. Ali não tem ovo. Eu só preciso, não preciso nem matar ele, só olhar pra ver se tem ovo, cara. Caraca, velho. Também não tem ovo ali. Também não tem ovo ali. Mano, pegaram todos os ovos. Infelizmente, foi isso que aconteceu. Tua volta aqui já era, fi. Não tem ovo, cara. Não tem ovo ali. Não tem ali. Não tem ali, não tem ali. Não tem lugar nenhum. Nem pernada à toa, cara. Pegaram todos os ovos, mano. Que isso, velho. Fazer o quê, né? Eu achei que era algum bicho aqui desmaiado. Então vamos voltar pra base, vamos voltar pra base. Não tem ovo de dragão, não temos ovos de dragão, não temos nada aqui. Então basicamente a gente deu pernada à toa, velho. E agora? Podemos dar uma volta no deserto? Sei lá. Podemos dar uma volta em algum lugar por aí? Cara, olha o tanto de vida que o meu piteiro ficou, velho. Dá uma geral ali. Caiu vida pra caramba, o torpor dele subiu lá na... Né, dá uma olhada no torpor dele, ó. Agora começou a cair, mas olha a vida dele. De 4 mil de vida, ele ficou menos da metade. Agora começou a dar uma subidinha. Então, quer dizer, os dragão, eles estão dando aquela... dano absurdo, cara. Deixa eu ver o que, que é isso aqui, é um unicórnio? Não, cavalo normal. Ó, tem um dragão ali, cara. Tem um dragão ali. Será que é montado ou será que é? Eu acho que não é montado não, cara. É, não tá parecendo ser montado não. É, vambora, vai, deixa o dragão lá. Não conseguimos achar o ovo, cara. Então o que, que a gente pode fazer? Vou tentar dar uma olhada. No deserto eu ainda não explorei muito. Eu não sei se existe uma ravina de dragões lá. Depois vocês deixam nos comentários aí. Infelizmente, não adianta eu falar uma coisa que eu não saiba, né? Ah, mas... Pô, Metralha, faz tanto tempo que saiu o deserto. Cara, eu tô meio leigo no Ark, cara. Faz um tempinho que eu não jogo Ark. Então pra mim tá fazendo... Falando algo que eu não sei, então é melhor ficar quieto, né? Então eu tenho que dar uma explorada lá, ver se eu acho algum lugar onde tem um... Se tem ravina, se tem algum lugar que tenha ovos lá, como normalmente sempre. Todos os desertos tem, né? Eu acho que deve ter alguma coisa semelhante. Mas, né, eu vou deixar pro próximo vídeo. E, mano, é o seguinte. É, já sabe que as redes sociais nossas já estão na descrição, todas atualizadas, todas... De uma forma aí bem explicadinha pra vocês. Não vai ter erro, não vai ter chabu. Basta vocês seguirem nas redes sociais. Cube TV é a nova plataforma de fazer lives. Onde você vai instalar o aplicativo pela Play Store você, ou a iOS, né? Ele também está disponível para o iPhone, né? Android. Então vocês vão colocar lá e vão... Deu muito rollback, meu Deus. Deu muito rollback mesmo, meu Deus. Meu Deus, cara, meu Deus. Vamos lá, vamos colocar meu Deus. Meu Deus! Meu Deus! Ai, meu Deus! Os caras são zica, mano. É, meu Deus do céu. Falar o quê, né? A galera reclama, mano. Dá rollback. Quando eu reinicio... Ah lá, já tinha feito base, cara. Já tinha feito base.
Ah, meu Deus do céu, já tinha feito base, cara. E agora? Perdi a base. Ah lá, perdi tudo. Mano, é o seguinte, mano, não tem muito o que fazer, porque, como eu havia dito pra vocês, como eu digo, às vezes eu tento manter o servidor, mas deu 10 horas, mano. O problema é isso. O problema, pessoal, chega perto das 10, eles não querem parar, eles querem continuar. E de repente. Que isso, cara? Ah, o macaco lá. Ah, beleza. O problema é que eles não querem parar, né? Ah, deu um horarinho lá, não, vou continuar fazendo as coisas. Aí o que que acontece? Quando eu paro o servidor, ele dá um rollback. Ele dá um rollback de, eu acho que de 10 minutos, cara. Aí sim, ó, a última vez que eu fiz as plantinhas aqui, ó. Tá tudo funcionando bonitinho. Eu nem sei se foi colocado bala, cara, deixa eu ver. Tem bala? Nem bala tem, tá defendendo muito aqui. Vou voltar colocando bala nela. Tá defendendo pra caramba, tô cheio de bala ali, mano. Nossa basezinha não é tão, não é uma das mais fortes, mas eu tô tentando dar continuidade no gameplay pra gente tá fazendo algo bacana. Ah, mas Metralha, o servidor tem vez que abre tarde, cara, como é que faz? Cara, eu tento abrir o servidor assim que eu chego. Às vezes... Ah lá, eles pediram pra mim aumentar o número de torretas. Não tem como, o que que acontece? Eu vou fazer um vídeo explicativo sobre isso, falando o porquê que não tem como tá aumentando o level de torreta. Eu vou explicar pra vocês certinho, pra vocês depois não falar pra mim: ah, mas Metralha que não quer fazer, não. É o sistema do jogo que não deixa. Ele tem um limite de torreta por área. E depois que você conta 33 fundação, aí ele libera novamente mais torretas. Então, quer dizer, você tem que fazer uma base, contar 33 torretas e fazer de novo, e assim por diante. Que é isso, cara? É a estrutura jogada pelo Sever aí, mano. Estrutura aqui jogada pelo Sever é mato. Bom, galera, depois eu tenho que dar uma olhada aqui no servidor, ver se eu acho um outro local de respawn de dragão, um outro local de respawn de ovo. Eu não vou procurar agora em vídeo, senão vai demorar muito. Deixa eu ver aqui. Ah, o pessoal fez umas gaiolas aqui, no mínimo dessas gaiolas aqui deve ser pra prender. Deve ser não, é pra prender os dragões, né? Então deve ter algum respawn de dragão aqui perto, alguma coisa do gênero. Mas isso aí eu vou vendo. Eu vou vendo, vou pesquisando aqui, vou dar uma olhada. Vocês podem ver, olha a distância, cara. Olha o sistema de distância que temos aqui. Então quer dizer, galera, gostaria muito que vocês deixassem o seu like nesse vídeo, né? Se possível, compartilhar nas redes sociais e ajudar, iria ajudar muito a gente, né? Com o canal. Lembrando, Cube TV na descrição, onde nós vamos estar fazendo as nossas lives. Você coloca lá Cube TV, né? No caso, né? Muitas pessoas falam bonitinho, Cube TV. Fala até biquinho, Cube TV. Mas não é assim, né? Não é. Vamos lá. Então, espero que vocês gostem. Like, favorito, se inscreve no canal de Metralha. Tamo junto, é nóis, valeu. E, infelizmente, foi uma falha grave aí não ter achado a ovo, né? Fazer o quê, cara? Que isso, cara? Deixa eu ver aqui. RTK. Isso daqui, galera, no mínimo deve ser alguém que veio aqui e falou assim: ah, eu vou fazer uma basezinha aqui, encher de item aqui, né? Pra mim fazer o esqueminha aqui pra raidar o pessoal que dá dano no deserto. Mas tamo junto aí, valeu, é nóis.